Presidente Republika Francisco Guterres luolo di husi decreto Presidente Republika numero 50 barra rihunrua sanulu resensia condecora jornalista Macastal ho grau colar orren Timor-Leste. Estado Timor-Leste condecora Macastal tamba honine esforzo no dedicação ho de internacionaliza luta timoruan siranian ba autodeterminação ni haloron tolunulu fulan agosto tinan rihunidato sia sianulu resensia. Presidente Republika Francisco Guterres loli hene discurso hateten ho Macastal nia contribuição consegue lorisai luta Timor-Leste nian ba mundo. Importa hoje salientar que a memória é fundamental para ligar o passado ao futuro das novas gerações. E o irmão Macastal está a dar uma grande contribuição quanto à preservação do nosso passado glorioso para as gerações vindouras. Graças aos esforços contínuos, existe hoje em Timor-Leste um arquivo audiovisual institucionalizado sob o nome do Centro Audiovisual Macastal em Timor-Leste. Para nosso orgulho e honra, este arquivo foi considerado pela Unesco no ano de 2013 como registro da memória do mundo. A preservação, divulgação e desenvolvimento deste arquivo são assuntos que merecem atenção especial do Estado e a Timor-Leste tem em conta que se trata da melhor coleção audiovisual que dispomos para fins de ensino e investigação sobre a história de Timor-Leste. As imagens captadas pelo nosso irmão Max estão na internet e em vários documentários sobre Timor-Leste. Condecorado jornalista Macastal hato agradece ba Estado Timor-Leste nebe foona reconhecimento ba nina serviço nebe nia halo ba povo no Rai Timor. Nebe hao agradece, senhor Presidente, nina iniciativa, hao agradece mas povo Timor. Tamba hao maikane, buka história, kona ba luta, ba direitos humanos. Mas bem, ao aprender, vou parar com a realidade do Rússia Timor-Leste, do Rússia Timor-Leste, né, bem, ao que tem privilégio de Rússia ser humano. Ao aprender com a dignidade. Dignidade da família, né, bem, tempo luta, é uma barra usa. Tamba sa, é uma pronto mate. Mas que perspectiva de manan susa, na ica. Se eu não lhe respondo, na hau, a me defende a minha dignidade. Dignidade, na betahari, a estátua, na ba, a mal. Na betahari, a estátua, a soldado, Indonesia sila, nebe oho baku, sfak, tudi ba ema indefesa. Ne tu, hakua, kolega, nebe la kunesi, kore tudi kada nala sim. Christopher Wenner honaram conhecido Leo Macastal Morris iha Inglaterra loronen fulan dezembro iha tina riunida tusia limanulo Racinhard. Estuda literatura iha Universidade Oxford, Inglaterra, no colia fluentemente inglês, francês, alemão, espanhol, sueco, português, no hatene moço ituan konaba russo no árabe. Antes a jornalista Macastal hau uluk nia carreira hanesen autor iha teatro iha programa televisão nebe dedica ba labarik sira iha Inglaterra. Mai bem invocação da repórter Funu Mosu, o enhira nia iha El Salvador, fati nebe niaman halau knar nudar embaixador. Macastal halau reportagem com ba Funu Civil, nebe acontece entre tinan rihunida tusia e tunulu resen sia, to tinan rihunida tusia sia nulu resen rua. No iha fati in sira hanesan Tsenshenia, Seorgia, Zugolovia, no tomai mos Timor-Leste nia continua relata com ba Funu. Experiência moruco e oi nebe nia heta no dar jornalista Funu Nian, o anira nia sai dadur no hare nia maluk repórter Sira Mate, iha nia sorin, mori susa roger leru Sira, iha ilaran, testa mui neba zenosidu, no massacre hanesan acontece ia cemitério Santa Cruz, ia tina rinatu sia sia nulo resenida, nebe lori nia hetan prêmio oi oin, no Ida McRolly Peck Hour, prêmio ba operador camera nebe arisca, nia moris iha reportagem. Macastal subar na identidade no ar turista, no sama ainda hulu que a Rai Timor, e a loron tolunulo fulan agosto, e a tina rinato sia, sia nulo resenida, durante ne ia Timor ne entrevista ao líder Sira Husi Frente Clandestina, no mos guerrilha hanesan comandante David Alex Daitula, Nino Coni Santana no Seluk Seluktan.
Makastani film documentary ho titlu In Cold Blood, The Massacre of East Timor, konaba massacre Santa Cruz nebe ni rasik ma resista, militar Indonesia sira ni brutalidade, ho di oho zoven Timoruan sira lau hadulas mundu no loke stadu barak ni matan, ho di fora zaumba Timor sira ni luta atu ukun rasikan. Filmazen kon massacre Santa Cruz consegue lori saiba liur ho tulun husi ativista holandesa Saxia Kowemba. Mai beato preserva historia luta Timoruan Sirnian Makestal Hari no Zer Rasig, Centro Arquivo Audiovisual Honaran Centro Audiovisual Makestal, nebe resista acontecimentos histórico, nebe niha libor durante tinan ruanulu rasan lima ni alaran. No arquivo Sirnian nebe centro ne retanus reconhecimento husi Organização Nações Unidas ba Educação, Ciência no Cultura, UNESCO. Centro Audiovisual Makestal mo serviço a muito com a Universidade de Coimbra, Portugal, rode arquiva online documento histórico Sirane B, Centro Ne Iha. Eusébio de Oliveira, Zaime dos Santos, GMN.